somebody. O cara cai de paraquedas atrás de tu e ela. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai. Vai, Zinho, dá notícia, eu tô operando a câmera. Boa tarde, pessoal. Boa tarde. Meu colega. Meu colega Arlan aqui do lado. A gente tá aqui na guerrilha para tentar salvar esse nosso país que foi invadido, né? É. Invadido. E firme forte aí, quem quiser doar aí, virar donate aí na nossa força. De armamento aliada chegando. Pode não. Você pode provocar o inimigo enquanto espera. Palavras são eficientes. Ó, vou te caçar nessa porra. Aonde que eu te ver, tu vai ganhar dois pescoção. Vai tomar no... Mais pedras são mais ainda. Meu Deus. Olha a pedra! Sua vez, soldado. Agora vai lá, dá um jeito nessa merda. Nossa. Olha pra mim. Olha. Segura a tampa aí. Já. Yeah. Preparando uma Claymore. Não se mexe. Não se mexe. Ué, cara, minha live tá mais atrasada aqui. Tá. Percebi que os caras estão vendo quase instantâneo o plot. É, vai com vocês, só pra vocês não verem. Vocês estão vendo pelo celular ou computador? Eu tô vendo pelo meu computador. Eu tô pelo micro-ondas, porque tem diferença? Yes, I'm a maniac with a gun. Oi. Caralho, borracha, mano. Ó, eu acho que a gente devia cair aqui, pegar a vacina do Corona e vir pro estádio e colocar nos jogadores lá, que o Barcelona, como que é? O Palmeiras tá com 15 menos jogadores. Então é exatamente isso que a gente vai fazer. Okay. Primeiro ir no hospital, pegar a vacina e levar pro jogador do Barcelona no estádio. Eu sabia. Quando eu voltar, alguém vai ter resgatado a hidratação. Sabia. Agora a caixa foi embora. Tem cara aqui. Helicóptero. Ah, que armas? Matei os dois. Cara. Ó, o cara aqui. Ah. Me ajuda. Cai. Ele caiu atrás de mim. Ele caiu atrás de mim, ela. Eu vou? Aí, caiu outro. Nossa, jogou muito. Mano, eu peguei o motor sem mais do nada, velho. Eu vi, você trocou de arma muito rápido, velho. Acabou a bala, ele puxou a arma sozinho, mano. Ué, eu não sabia disso não. Isso aí é hacking. Não,
Não, ele troca arma sozinho pra acabar a bala. Mano, meu Deus. É o cara desceu louco pra te matar. Ele bateu a cara aqui e ficou assim, ó. Caixa de armamento aliada a caminho. Peguei, pode sair daí. Tô indo. Então vai, pô. Mano, você vai ficar toda hora na mesma janela que eu tô, velho? É sério, velho? Meu Deus do céu, sai daqui todo dia isso, velho. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Aí eu só te falo isso aqui, ó. Só te falo isso aqui, ó.